Tomou um susto, eu tava escondido ali atrás, que o Halloween chegou aí, passou, e eu não falei nada sobre. A internet é repleta de mistérios, tá ligado? Mistérios, coisas não resolvidas, coisas de terror, medo, sombrio, que você fica tipo... da cabeça, sabe? Vira e mexe, tem alguma coisa na internet que aparece de monstro, fantasma, que logicamente é fake, a gente bate o olho e fala, cara, isso deve ter sido feito pelo canal. Mas às vezes a gente se depara com algo real. Esses dois caras aqui, tá ligado? Que só faz coisa realista na internet, resolveram comprar um parasita na Deep Web. Na Deep Web você sabe o que que tem, né? Parasita, palhaço, órgão de ser humano... e Adobe Premiere craqueado. É as coisas que tem no Deep Web. Tome cuidado, mano. Mas uma coisa que o cara realmente não acha na Deep Web é um tratamento da calvície. Esse homem está virando Vegeta. Você pega esse bonequinho aqui e coloca lado a lado esse cara aqui. Não dá pra saber direito, desculpa, rapaz, por zoar sua calvície. Eu sei que é uma dificuldade do mundo moderno e eu sei que talvez seja o maior monstro do Halloween pra você. Chester found a new site on the dark web that sells exotic pets. Pet exótico, hein, mano. A gente tem um gato amor. Da tradução literal, minhoca, parasita, cachorro amor, peixe. Peixe realmente é exótico. Peixe e gato, cachorro é um negócio muito exótico. O negócio mesmo é ter tartaruga, dromedário, camelo. Isso aí não é exótico, não. Peixe, cachorro e gato, uou. Você extrapolou os limites. Aranha, baleia. Dá pra comprar uma baleia na Deep Web? Com certeza deve ser sua mãe. Every time we've ordered an animal off of one of these sites has been terrible, but Chester's been bugging me for a new pet. Pra falar, meu amigo sempre deu merda quando a gente comprou algumas coisas assim, meu amigo fica enchendo o saco, mas... foda-se, vamos comprar de novo. Melhores amigos, mano. Sempre tem essa, tá ligado? Uma discussãozinha ali, mas a gente sempre acaba pagando um boquete pro melhor... Worms. Who's it? Tá vendo o que aconteceu aqui? Os caras, eles vão na internet, eles querem comprar um negócio ali. E alguém começa a gritar de fundo, se liga. Ah, Balaquim abriu a porta. Um susto, vendo um bagulho de terror. Balaquim vai lá e abre a porta. É porque ele viu que poderia comprar uma minhoca sem querer. Ficou com inveja, falou assim, que isso, Felipe? Você vai comprar uma minhoca? Já tenho a minha minhoca. We're filming a video. Mano, eu consigo ver claramente um TikToker com o amigo dele no quarto, assim. Pela. Aí, tipo, a mãe dele começa a gritar no outro lugar. Ele fala, mãe, eu tô gravando um TikTok com um amigo meu, mano. Tô trabalhando. Vai, mano, bora. Da hora que o amigo dele não sabia que a mãe dele tava em casa. Os caras chegaram no quarto, ó, só jogaram Minecraft, farmaram uns Dimas. Ele percebe que a mãe dele tá, mano. Já pensou a mãe tivesse ouvido os caras farmando um Dimas? Eu farmo diamante aqui, minha mãe já chega tipo chinelo. Você tá gemendo muito alto, minha mãe ouviu. Ficar mais quieto, a gente pode gravar aqui, mas gema um pouco mais baixo. Dude, go to the worm section. Dude, why do you want a worm so bad? Você quer tanto uma minhoca? Você já tem eu aqui. Risos, emoji tímido. Se eu não tivesse penteado o cabelo hoje, eu tô a um passo de virar esse cara. Agora você não consegue saber se você tá assistindo o vídeo de eu falando ou se você tá assistindo o cara. Se eu tiro a barba, eu já viro de mim do BTS. Já é muito difícil você reconhecer quem sou eu de verdade. Dude, people don't keep parasites as pets. Dude, haven't you ever wanted a pet that you both love and fear? Mano, o Felipe Neto da Deep Web, ele fica flertando em querer comprar o parasita, porque ele fala assim, você não quer ter um animal de estimação que você pode amar e ter medo ao mesmo tempo? Isso aí, a família brasileira já tem, já. Um animal assim em casa, que é o pai bêbado. These just appear to be different kinds of worms, bro. Olha isso aqui, ele tem carinha feliz, mano. $2.600. Mano, eu vou vender isso no Brasil. Vou comprar agora e vender. Aqui no Brasil. The bedworm and the hogworm. Tu deixa chegar the bedworm. Pioca da cama. Essa você conhece bem, não é, homem de óculos? É difícil, mas às vezes você tá dormindo com seu amigo assim. Você sente a minhoca da cama, vai falar que você nunca sentiu. Tá assistindo um filme assim, tá zoando, empurrando, brincando com ele. Nós fala, que é isso, amigo? É a minhoca da cama? Ele sim. Dá muito medo, muito terror. Ai, meu Deus, vou até apagar um pouco a luz aqui, ó. Ai, meu Deus do céu. Será que a minhoca da cama tá vindo? Pretty disgusting, dude. This is not something that you would keep as a pet. Bro, it's bedworm. It probably sleeps in your bed. It's not gonna bug you. O Vegeta não curte muita minhoca, tá ligado? Ele fica meio receoso o vídeo inteiro, mas o cara fala assim, mano, relaxa, é uma minhoca da cama, provavelmente ela dorme na sua cama. Isso, o Vegeta já fica bem mais tranquilo, bem mais feliz. This parasite enters the human through the nose. Bro, this is not a pet. Dude, it says right there, you can function normally. What do you mean function? This thing's gonna enter your body. É isso que o cara quer. Primeiro dia que chegar esse pote desse bicho aí, o cara de óculos, ele vai abrir e falar, entra no meu corpo. I'm just keeping the tank. É, no tanque, que é provavelmente a bunda dele. Warning. Do not handle directly. Parasite will get excited by the sight of human skin. O parasita fica excitado. O parasita vê um ser humano já. Que isso, velho? Não sei, velho. Eu acho que era pra ser um vídeo de terror, mas sem querer eu entrei no X-vidros, mano. Bem que no X-vidro tem umas coisas bem de terror também, né? Não que eu saiba. How are you afraid of this thing? It's a worm. You don't even have to touch it or see it. I'll keep it in my room. Secretária, que trabalho de. This thing's gonna be sick. It's gonna be the coolest pet you've ever had. Why are you saying you've ever had? It's gonna be your pet, bro. Yeah, we'll see. Yeah, I'm not a worm guy. Eu tô achando muito que esse Felipe Neto aqui da Deep Web vai enfiar essa minhoca dentro do Vegeta, mano. Dude, there's a lot of warnings on here. Oh, dude, they just put these on here for liability. Some kid probably choked on the tape and his parents sued or something. Olha o tanto de aviso que tem aqui. Nossa, será que aconteceu alguma coisa grave? Tá, relaxa, esses avisos aí é porque você... coisa radioativa saudável, tá ligado? Normal. Você tá muito com medinho de minhoca, você tá muito com medinho de...
faz o exato barulho da sua avó cagando no banheiro. Oh, God, dude, is that it? Dude, I think this is it. Eu acho que esse é o parasita mesmo. Eu tava pensando, falei assim, mano, será que não é um pote de palmito? Pensei, passou pela minha cabeça, mas não, eu acho que é o parasita. Calvo do Dragon Ball, cuidado. E Jeff Dahmer de óculos escuros. Isso é muito perigoso. Ele looks dead. I think we got ripped off, bro. Or maybe put the gloves on. Hold on. Dude, look, it's dead. See? Não, esse cara quer muito enfiar isso na bunda. A gente tá vendo aqui o vídeo inteiro. O cara chega lá e fala, não, parece que veio morto. Eu, não, coloca a luva. Não, meteu um dedo nesse negócio aqui, olha. Ah, what the hell was that? Bro, come and bit me! Todo mundo fica apavorado, tá ligado? Nossa, que terror, que medo. Aí o cara tá lá. Ai, ele me mordeu. Ai, eu gostei. Go, go, go. Nossa, fechou bem. Seus pais aí pedir pra você fechar alguma coisa pra colocar na geladeira, fecha assim. Essa é a melhor fechada que eu já vi na minha vida. It's been a couple hours since that thing bit Chester. Chester foi mordido. O cara chama Chester. Eu também morderia ele. Começa aí. He told me he's fine, but he's been moaning in his room like non-stop. Tô tentando fazer esse vídeo não virar mais 18. Eu juro que eu tô tentando, tá ligado? Não ser sapecagens e traquinagens, velho. Aí o cara fala, não, o Chester foi mordido, mas ele tá estranho, ele tá gemendo no quarto. Mano, vários adolescentes aí de 14, 15 anos gemem no quarto também. E não precisou ser mordido por um parasita. Be okay, bro. Dude, you're covered in sweat, dude. Are you feeling okay? Cara, sua de um suvaco só. É assim que acontece quando você é mordido por um parasita. É só um suvaco seu que sua. Então toma cuidado. Please, dude, come on, let's go. What, you can or can't? What? I don't have health insurance. Isso é verdade, Estados Unidos é um probleminha mesmo ter seguro de saúde, mano. Nossa senhora, a conta já está lá, não prefiro morrer. Chester, do you think this guy can actually help you? Yeah, dude, I've been going to him for over a year. This guy's really smart. Não, deve ser inteligente igual ele, né? Que mete a mão numa minhoca sem pensar duas vezes. E eu sei que você já fez isso também. Aí o cara tá passando mal ali, tá ligado? Aí os caras resolvem ir pra casa do médico dele, mano. Tem uns bagulho também que me faz pensar e me faz refletir, mano. Como é que existe ateu no mundo se a câmera tá ali na frente, na mão dele, gravando pra cara dele, e a gente tá vendo as costas? E o cara tá passando mal ali, mano. É impossível ele tá com uma câmera na mão. Com certeza é Deus gravando. Mais uma, vem aqui. Como é que tem foto de avião no ar? Você não acha que é Jesus tirando foto do avião voando? Are you Dr. Mumley? Olha a diferença do médico dos Estados Unidos pro médico daqui, mano. O médico, ele não tem tempo nem pra comer, tá ligado? Ele tá comendo enquanto vai atendendo as pessoas, mano. E você julgando aí. Muito difícil. Os caras são trabalhadores de verdade. Depois que eles entram na casa, o Felipe Neto 2 já se prepara pra fazer o exame de próstata. Doctors don't operate out of their homes. É isso que ele tá pistola, tá ligado? Com os médicos. Ele fala assim, mano, o que é isso? O médico, ele está de folga na casa dele. Você acha que o médico trabalha em casa? Com certeza ele não é médico por causa disso. Não é, por causa do ambiente, por causa do médico, por causa das coisas que aconteceram até agora, né? Help me what? O cara esqueceu, tá ligado? O cara esqueceu. Te ajudar com o quê? O que aconteceu? O que aconteceu? Eu tenho amnésia. That's it. I guess he wants you to sit down. O cara chega lá, tá ligado? Os caras nem falam nada. Ah, mano, um bicho me mordeu, nem nada. O cara já chega e fala, arreguei as pernas. Deixa eu ver esse negócio aí pendurado. O cara vai ter um filho, vai parar um filho, mano. Tava suspeitando que homem grávido tem que tirar filho em hospitais assim escondidos, tá ligado? Porque o governo esconde que homem fica grávido, mano. Cara, o cara fotografou o pinto do homem. Não é terror isso aqui, mas os caras me mandaram isso aqui. Meus inscritos mandam nesse negócio falando, Felipe, vê isso aqui. Terror, medo. E é o pornô 2. Toda vez que eu venho no médico Kleber, ele tira foto do meu pinto. Ele coleciona pênis. Vai lá no mural dele de pênis, vê quantos pênis tem lá pra você ver. Tira da sua também. What's your problem? I think a parasite bit me. I just want to check if I have some parasitic eggs in me. Primeiro reganha as pernas, faz tudo aí, deixa eu tirar foto do seu pênis depois. O que, que você tem? É assim que funciona o médico, mano. Se você não sabe, é esse o procedimento. Yo, aren't you gonna wash your hands first? A bit wider. Dude, this guy didn't wash his hands. Você tem verme aí, mano. Você mete o dedo da garganta da pessoa, sem lavar mesmo, mete o dedo assim, porque aí se não tiver verme, vai ter. Oh. Dude, what is this? It's inside of you? O cara mete o louco, o cara acha que a gente tá, vai acreditar que ele tá com uma câmera na boca. Ele tá puxando o narga ali. Dá pra ver claramente na carinha dele que tá baforando o narga, chupando o capeta. Certeza absoluta, isso que a juventude gosta, mano, de narga. Vai no médico fake, fingindo que é médico, mas queria puxar o narga com o cara. Nossa, acho que me engana aqui não, velho. Dude. Oh my god, Dr. Mumley, what the hell is that? Dude, that is not good, bro. Olha o rosto, desespero do Vegeta quando ele vê que os vermes realmente estão lá. Doutor, que eu não acreditava que era doutor. Isso são vermes? Ela tá levando uma canada na boca e tá gravando com a mãozinha, sem tremer. Isso que é importante, sem tremer. Isso que é um câmera de verdade. Hey, what do you want to amputate? His stomach? His
Eu peguei verme, o que eu faço? Amputa? Amputa o quê? Amputa a perna, sei lá, vai saber. Vai que o verme fala, caramba, não gosto de gente sem perna, sou preconceituoso e vai embora, vaza. É assim que você faz, mano. Amputa pezinho, vai que era um verme que queria um pack do seu pé. Você amputou o pé, o verme fala, puta, tem que sair daqui, velho, e sai pra sua bunda. What is it? And don't drink water. How much does he owe you? 25 bucks. Our chest, you got cash? Os caras vão lá, faz toda a experiência, o doutor dá um remedinho pra ele, fala, não bebe água, toma só o remédio puro, na garganta mesmo. E aí vem a hora de cobrar o bagulho, tá ligado? O cara, o doutor cobra 25 reais e o Vegeta pergunta assim, ah, você tem dinheiro, Chester? Você tem dinheiro, você acabou de gastar quase $1,000 e uma minhoca na Deep Web, velho, que você nem sabe o que você vai entregar, mano. Pergunta se ele tem 25 dólares, velho. Cara, eu tô ficando louco. I only got 10 bucks on me. Yeah, that's fine. That's fine? Okay. Falou que só tinha 10, o cara aceitou. É isso que tem que fazer, véio. Vai pagar os outros 10 dólares como? No decorrer do vídeo, né? Nada suspeito. Os caras vão pro carro, vão embora, né? Aí o rapaz toma o remédio, mano. Passa 2 segundos e fala, estou me sentindo melhor. Nossa, é o remédio mais imediato do mundo moderno, velho. Ouvi falar que esse remédio cura a AIDS 2, mano. O parasita saiu do balde, velho. Estourando o balde. Parecia ter saído por cima. O cara deixou aberto no começo do vídeo. Mas não. O parasita é rebelde, é puto, tá ligado? Estourou o vaso. Nossa, velho. Fique esperto com as suas bundinhas, galera. Tampe suas bundinhas. O parasita pode entrar. Ok, good night. Esse aqui é amigo de verdade também. O parasita foge. O cara fala, não, tenta dormir aí. Ok. Tranca o amigo com o parasita dentro do quarto e vai avisar nós. Fala, nossa, o parasita fugiu, vocês viram? 10 mil likes, galera. Eu deixo o Chester parado com o parasita pra ver se ele cozinha por 52 horas. É late. I think I should just like look for it in the morning when it's light out. I'm gonna go to sleep. I'll update you guys soon. Meu amigo tá doente, mordeu ele. Suave, amanhã eu procuro. Se entra uma aranha desse tamanho no meu quarto, eu dou meu quarto pra aranha. Eu só volto depois de 5 anos se perguntar pra ela. Está tudo bem aí? Como é que você está? Vim trazer um pouco de mosquito para você comer. Dou assim, coloco na porta e vai embora, porque a casa é dela. Super late. I've been trying to sleep, but I keep waking up to this weird noise. First I thought I was imagining it. Cara, não, esse barulho desse bicho gritando, eu pensei que era sonho. Os barulhos assim, ó. Super normal durante a madrugada. Vira e mexe, meu vizinho faz esse barulho. Fica lá o Chester gemendo e meu vizinho fazendo esse barulho. Entrou na bunda do Chester, velho. Viu o que você fez, mano? Agora você fala, não, o quê? Não estou nem um pouco surpreso que entrou o verme na bunda do Chester, sendo que eu deixei ele preso aqui com o verme. Pobres. Chester. Chester mijou na cama. Aí é foda. Entrar verme é suave. Agora mijar na cama, Chester. Você passou dos limites, mano. Tá mijando e tá curtindo o mijo. Ó a cara dele que tá curtindo o mijo pra um cacete. Suave, feliz ali, velho. O cara vai atrapalhar. É um negócio em família, tá ligado? A mãe e o pai. O cara atrapalhando. A Vegeta não presta. Chester! Chester, wake up! Ah, o Chester curtiu. Tá desde o começo flertando com a minhoca. Come on, let's go. Vamos pro hospital, vou fazer lavagem estomacal. O médico de lá bombeou o estômago de Chester e removeu vários parasitas, algum com mais de 1 metro de comprimento. Aparentemente, o hospital nunca tinha visto o tipo de parasita que estava no corpo do Chester. Eles acham que pode ser uma espécie desconhecida. Será que é uma espécie desconhecida, mano? Eu acho que não, eu conheço ele. Aquele é o Rodolfo. Eu sei agora, você tá preocupado falando, Felipe, agora eu vou dormir com medo, não vou conseguir dormir, vou ter que dormir no quarto dos meus pais. Mano, relaxa, tô aqui com você. Coloca aí pro celularzinho do seu lado aí que eu vou cantar uma musiquinha agora pra você dormir sem medo, tá bom? Ó. Do, di, di, do. Do, do, di, di, do.